Fala gurizada, beleza? Estamos aqui com o nosso segundo gameplay com o Gigantossauros Devotions. Sim. Só lembrando que eu não fiz o deck tech deste deck, porque ele foi pego emprestado do MTG Goldfish. Eu vou deixar aqui na descrição a lista ou o vídeo do deck tech que o Cefron fez e vamos partir direto para o que interessa, né? que é o gameplay. Mantive a mão, temos terrenos temos Arbor Elf, Topes Sprawl, Warm, Warm Coil, Engine e vamos lá então, vamos ver o que, que dá isso aí. Uh, Arbor Elf primeiro, passamos a vez, vamos ver o que o que nosso amigo está jogando. O Easy E okay, ele fez uma Verdant Care e passou a vez. Então maravilha. Eu vou fazer aqui uma mystery rainforest pegamos a floresta, fazemos o Topes Sprawl na floresta que está de pé. Turno 2, nós já podemos gerar aqui quatro manas. No entanto, todavia, contudo, eu só preciso de 3 para fazer o Steel Leaf Champion. E vamos ver se o cara tem aí Fatal Push, né? Vamos ver se a nossa criatura sobrevive. Ok, aparentemente não é o caso. Turno 3, nós vamos bater 6, se tudo der certo. Aparentemente foi de Ghost Quarter. Provavelmente vai destruir a nossa floresta, exatamente. Tudo bem, não tem problema. Pegamos outra. A gente tem um Nictus aqui na mão. A gente pode gerar muita mana também com a nossa devoção aqui ao verde. O oponente foi de pântano. Se ele fizer um Federal Push no Stiolif, eu vou ficar muito chateado. Oh, que droga, cara. Ele <laughs> conseguiu lidar com todas as coisas que a gente tinha em campo. Então o que, que vai acontecer aqui agora, cara? Vamos fazer aqui outra Mr. Rainforest Scavenging Use. E aí, cara, eu vou bater um aqui. Passamos a vez. O oponente fez floresta. Scavenging Use também. Então eu vou é fazer o seguinte: eu já vou dar um jeito de comer aqui o Steel Lift Champion. Pra evitar que ele faça isso de alguma maneira no próximo turno, saca? Ele passou a vez. Burning Tree Emissary. Ok, vamos de Nictus: 3, 4, 5. Podemos gerar 5 manas. Eu vou atacar primeiro. Levamos o oponente a 15. Vamos fazer aqui o Burning Tree Emissary. 2, 3, 4, 5. É não é o suficiente. Não é o suficiente para fazer o Worm Coil. Passamos a vez. O oponente fez Field of Ruin. Vai destruir a nossa Nictus, provavelmente. Exatamente. Caraca, mano. O cara tá com. Todas as remoções do mundo para o nosso deck na mão, é impressionante. Birds of Paradise, ok. Passou a vez, Gigantossauros, olha só. <laughs> vamos bater aqui, de leve, vamos ver o que, que ele faz. Ele está pensando se ele troca ou não. Ok, ele optou por levar 5, ok. Vamos fazer aqui o nosso mascote. <laughs> e passamos a vez. Mascote! Um outro Nictos agora seria lindo, cara. Cadê que eu ia conseguir gerar? 1, 2, 3, 4, 9 de mana com ele. Feral Push no Scavenging Use. Ele vai crescer o Scavenging de Use dele, muito provavelmente. É isso aí. Tudo bem. Fez Overgrown Tomb. Virada. E passou a vez. Ah, olha o que eu tô falando aqui, ó. Vamos bater aqui. Provavelmente ele vai dar Champ com a Birds. Não, levou os 10? Rapaz, o que, que eu vou te dizer, hein? 1, 2, 3, 4, 5. Vamos gerar mano, assim. Worm Coil, passamos a vez. Ok, o print concedeu. Vamos para o Game 2. Game 2, cara, ele tá de BG aparentemente. Será que eu boto o Blood Moon? Vamos botar Blood Moon, cara. Né? Vamos ver o que, que dá isso daí. Eu vou tirar aqui um Hurric e vou tirar também um Burnie Tree, não. Vou tirar o Scaven de Use. Vamos para o game 2. Talvez tivesse sido interessante colocar Spellskite para dentro, né, para suar o push dele e tal. Mas ah, azar. Acho que não precisa tanto assim não. OK. Uma land, um e dois Arbor Elf com o Steel Leaf Champion. A gente está no draw. Cara, arriscando muito eu vou manter essa mão, hein? Vou manter essa mão, vamos ver o que que dá. O oponente também manteve a dele, fez uma floresta. E um birds. É, eu acho que a nossa de Moon não vai dar muito efeito não. E o terceiro Arbor Elf. Fazer Stumping Ground. Em pé. Arbor Elf. Passamos a vez. Próximo turno seria legal se viesse um Burning Trimissary. Eu poderia castar ele com uma mana só por causa do Arbor Elf. Abaixava ele. Teria duas manas. Eu poderia fazer um Elvish Visionary. Ok, o parente fez um Overgrown tomb Em pé. Feira o push no Arbor Elf. Tudo bem. E os Kevin use. Vamos aqui de Arbor Elf. E passamos a vez. A gente está sendo penalizado aí por ter mantido uma mão de um terreno. Agora ele faz Field of Ruin, Destroy Stomping Ground. Vamos pegar uma florestinha. O oponente passou a vez. Ok, o oponente vai bater 2, nós vamos a 15. Segundo a main phase dele, ele faz um Golfe e passou a vez. Ok, nós temos 3 manas aqui disponíveis. Vamos fazer o nosso Steel Leaf Champion. Passamos a vez para ele. Por enquanto a nossa criatura está mais forte que o Golfe dele. Ele está crescendo o Skeven de e ganha vida. Ok. Por enquanto tudo controlado. Tireless Tracker vai fazer a além dele criar uma pista. É isso? É, ele não fez o land drop dele e com o de Uzi Tirando a criatura do cemitério O Goif ficou mais fraco Ótimo, não sei se foi a melhor jogada do mundo Mas tudo bem Veio o Nictus, o que é excelente Porque agora, cara Eu consigo fazer aqui o seguinte Eu vou Deixa eu ver como é que eu posso fazer isso Eu gero Quatro, ter... quatro manas Com a Nictus É, vai ser bonito Geramos quatro aqui Castamos um Burning Trim duas verdes. Colocamos uma verde e uma vermelha. Fazemos o Bloodbraid Elf. Cascade. Tireless Tracker. E agora, cara, a gente desvira aqui uma florestinha. Arbor Elf. Será que eu bato? Se eu bater. Não, cara, eu não vou bater. Eu vou passar. Porque agora o nosso Nyktos aqui tá gerando 1 um milhão de mana. Tá gerando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá gerando 9 de mana. Só que ele vai dar um Ghost Quarter, né? Ok, estourou a pista. Cresceu o Tireless Tracker. Ele vai fazer um Ghost Quarter na nossa Nyktos, o que é muito triste. Sim, Floresta. O lance é que a gente tem 2 elf, né? Então a gente aí tá gerando bastante mana ainda assim. O suficiente pra baixar o Gigantossauros. Blood Moon. Não é nem de longe o melhor draw possível aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu estou gerando. Eu vou fazer aqui um Garruk. Garrukzinho maroto. O mais um dele desvira duas Lands. Vamos desvirar aqui duas Florestinhas. Fazemos um Elvis Visionary. Compramos uma carta. Birds of Paradise. Já vamos fazer ela também. E passamos a vez. Próximo turno, eu dou mais 3 mais 3 para todo mundo e atropelar. Rexage. Ok. Destruiu a nossa pista, tudo bem. Ele vai me atacar com uma 3 3 Ok. Vou deixar passar. Fomos a 12. Ah, não, ele atacou o Gahook. Puta que idiota que eu fui, velho. <laughs> devia ter protegido ele. Que idiota. Fazemos um Runic Armasur. Lá vamos nós crescer de novo o nosso Gahook de idiota que eu fui. Eu devia ter blocado, velho. Muito. Muito garoto. Fui muito garotinho nessa. Aqui o que, que vai rolar? Fazer uma bola de moon. Só pra tirar a mana preta dele. Ok, ele virou ali pra gerar uma mana preta, mas né. Não faz diferença. Vamos só passar a vez, eu quero atacar só quando tiver o mais 3 mais 3 do Gahook. Coisa que eu poderia já fa fazer nesse turno se eu não fosse tão idiota. Ok, fez um Bob. Outro Kevin de Use. Passou a vez. O Tope Pro, Fazemos o Tope Sprawl. Pra verde ou vermelho? Vou fazer para vermelho. Mais um aqui. Vamos passar a vez. Vamos ver o que, que ele revela. Ele revelou um Corsair. Hum, isso é meio chato, hein? Ele fez o Corsair. Que bicho é esse, mano? Death Touch. Caraca, velho. Estamos meio lascados, cara. Estamos meio lascados. Ele passou a vez. Outra Utoppa Sprawl. Vamos fazer ela. Pra verde. Mais um do Garhuk. Passamos a vez. Esse turno agora vai ser definitivo, né, cara? Vou comprar uma cartinha, porque ele ativou a habilidade do Scavenging Use. Ele perdeu 5 de vida. OK. Nossa bola de moon não tá surgindo defeito nenhum. Comprou uma carta. O que que ele fez aqui, cara? Ah, ele destruiu o Garruk. Idiota, e agora o que que eu compro um Anictos que não serve para nada por causa da Blood Moon. Eita, nós, viu? Fazemos aqui. Compramos uma carta. Burning Tree. Vamos fazer um Burning Tree. E agora, cara. Vamos passar a sua vez, né, cara? Ele tá com o bob ali, tá perdendo vida. E eu tô com uma board boa para defender, então deixa rolar. Ele tá crescendo o Tireless Tracker dele. Ele fez um monstro dele 6-6. Fez a Tectonic Edge. Eu não sei, Glusar, vocês acham que eu deveria bater? Se ele tá com mais cria, ele tá com criaturas fortes no campo, acho que não compensa bater, velho. Ele tá com o bob ali. Vamos ver até onde ele vai se perder de vida. Fazemos a land, colocamos uma pista, compramos uma carta, aumentamos o Target Tracker, o Toupe Sproul, vamos fazer o Toupe sprawl e passamos a vez. Se a Nictus estivesse operante aqui, a gente teria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21 humanas, hein? Que bonito! Vamos só administrar aqui. Ele vai perder lendes e vida. Pô, Bob treinado, cara, revela lende ainda. OK. Ele tá comprando bastante carta, tá ganhando vida, crescendo os bichos, ganhando mais vida. Cara, que partida, mano. Ele Tá com 10 cartas na mão, um monte de land. Vamos lá, em algum momento ele tem que fazer alguma coisa. Nós ainda podemos castar aqui o Coil. nós podemos castar Garruk. Ok, agora ele tá destruindo as nossas criaturas, velho. Eu não tô gostando disso. Ok, agora ele pode baixar landes do cemitério dele. É o bicho Visionary. Vai. O Top Sprawl. O cara não quero mais o Top Sprawl, cacete. Eu tô bem de mana. Que isso, irmão. Fazer aqui essa Birosca. Vamos passar a vez. Não quero mais, mana. Só passar uma vez aqui. Charles Tracker. Agora ele tem mais criaturas que a gente no campo de batalha. Ele vai ganhando vida, vai fazendo pistas, vai crescendo o target Tracker dele. Eita, nós. Tá embaçado isso aqui, hein? Tá ficando enrolado. <laughs> e ele tá comprando muito mais cartas, cara. A gente precisava de alguma coisa para repor a nossa mão aqui. O golfe dele tá 5, 6 já. Só que também é o seguinte, né, cara? Ele tá com 21 cartas no Grimório só. Runic Armasor. Passamos a vez, quem sabe assim a gente não compra algumas cartas, né, com essa criatura. Ok. Próximo turno ele vai colocar todas as lendas dele do cemitério no campo de batalha. Está crescendo as criaturas dele, continua. Só que ele vai ter que ganhar de alguma maneira, velho. Vamos ver o que, que ele vai fazer para ganhar. Está ganhando vida. Agora eu não sei nem se o Garruk seria uma boa pra gente, cara. Fez outro Bob. Outro Bob. Passou a vez. Cleanup. Jogou uma lente no cemitério. Ativou a habilidade do, da criatura dele. Comprou uma carta. De novo. Ele vai jogar todas as lentes dele no cemitério. Vai comprar carta. Porque no próximo turno todas as lentes do cemitério voltam pro campo de batalha. Será que ele tem alguma mágica que dá dano de acordo com a quantidade de lentes que ele tem. E aí está o nosso amigo. 3 5 Gigantossauros vai. Passamos a vez. Compramos uma carta, que ele ativou a habilidade de scavenging use. Óbvio que ia é vir uma fetch, porque tudo que eu preciso é de uma lente Tô com pouca. Tô com pouco terreno, tô com pouco a mana. Vamos deixar o nosso amigo aí, cara. Tá com 11 cartas no grimório. Vamos ver o que, que ele faz. Matou o nosso Hunic Armasor. Manutenção dele, ele vai destruir uma Land, vai revelar três cartas. Aliás, vai comprar três cartas, né? Revelar e comprar. Land, Land, land Ok, vai ganhar um milhão de vida. Vai crescer o Tireless Tracker dele. As cartas que estavam no cemitério foram pro Grimório. Não tem problema, meu amigo. Um monte de trigger. Obviamente eu vou acelerar isso aqui. ok. <laughs> Vai lá, amigão, tira essa missão Rainforest da minha mão. Ok. Olha só, temos uma presença ilustre aqui, ó. <laughs> presença ilustre do Chinchila, nosso camarada aí, editor do Cabrito Montes. <laughs> Enquanto isso, nosso amigo aqui tá fazendo as peripécias dele. Ele vai bater. Oito, 7. Beleza. Bloque aqui. Dois, quatro, seis. Bom, ele não vai morrer tão cedo, né? Vamos dar umas blocadas aqui. Vamos levar dois. Ele vai matar o nosso gigantossauros né? Porque ele vai crescer aqui o Tardis Tracker dele. Assim ele vai eliminando as nossas criaturas. É, eu acho que esse game meio que é do cara. <laughs> Rex6 vai destruir a de Vai. Aí ele vai ter a Field of Ruin e a Ghost Quarter. OK. Destruiu o Nictus. Pegamos uma floresta. Vai destruir a nossa land com duas estopas Pro. OK, tudo bem. Nessa altura do campeonato já não me preocupo mais com isso. Estouramos a fetch. Floresta. OK. Sim pegamos outra floresta para tirar as lands do nosso deck porque comprar uma land agora é um tiro no pé ele tem um cast down no topo cleanup ok burning tree nada interessante estouramos a fetch floresta burning tree passamos a vez ou será que não não, passamos sim. É agulizada. <laughs> é isso aí. Vamos ver o que que dá. Ok, ele atacou com tudo, cara. Então tá, vamos ver o que, que dá pra fazer aqui. Certo, esse cara aqui vai, vai ter que blocar. Então o que, que vai rolar aqui? Eu vou blocar. vou bloquear, vou dar champ aqui com a Birds. Eu vou dar block. Cadê o outro Tarless Tracker dele? Ok, então tem que bloquear aqui também o Scavenging Use aqui. Vou blocar o Scavenging Use aqui. E aí, agora é o seguinte, né, gurizada? Eu tô com 11 de vida: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 18, 24. Ok, então aqui. Que vai acontecer o seguinte, cara. Ele vai matar todas as nossas criaturas, basicamente. Vou blocar aqui. Vou blocar aqui. 2, 4, 6, 8. Com 12, 20. O que, que eu vou fazer aqui? aqui? Aqui vaza. Aqui vaza. Aqui ele vai matar, né? Vai crescer a criatura dele. É, não. Então vai ser isso aí mesmo. Vai ser isso aí mesmo. Aí eu bloco aqui. 2, 4, 6, 12. Caralho, mano. Que que é isso? 2, 4, 10, 16. E damos um champion, né, cara? Aqui. Ele vai matar várias das nossas criaturas. Nós vamos a 1 um de vida. Ele tem um cast down um no topo. E na volta a gente morre, né? Muito provavelmente. Ele fez outro Corsair. Eu preciso de alguma coisa para destruir essa saga dele, cara. Olha só, cara. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos ver, vamos ver o que, que dá. Será que veio muito tarde? Será que não? Eu acho que deu, hein? Ah, carai! Ah, carai! Não deu, cara! Não deu! Tô causando 37 de dano: 11, 22, 30, 37. Ah, cara! Não, velho! Que ah, mano! Vamos conceder! Vamos pro game 3 com 5 minutinhos! <laughs> Ai, caramba! O que, que eu vou fazer aqui? Ah, o cara concedeu, bicho. Que pena, não deu pro Game 3. Mas ainda assim, cara, eu vou manter esse vídeo porque eu acho que ele foi legal, ele foi interessante. Deu para ver bem o... a questão aí de como o deck funciona. Ficou um a um. A nossa criatura, o nosso Croider Hoof, veio muito tarde. Né? Se ela viesse um pouquinho antes, a gente poderia ter ganho. E é isso, né, gurizada? Se inscreve aí no canal, dá aquela força. Se inscreve aí, deixa o like, comenta o que você está achando e a gente vai se falando, beleza? Uma boa semana para todo mundo, sexta-feira a gente volta, um abraço e até a próxima!